Durante essa semana, a Prefeitura de Piraquara continuou com as obras de melhorias por todo o município. A Secretaria de Infraestrutura realizou melhorias em diversas regiões do município. Foram executadas obras de drenagem, manutenção de ruas, operação tapa-buracos, limpeza, entre outras benfeitorias que contemplam os bairros Guarituba, Centro, Jardim Esmeralda e Planta Santa Catarina.